Olá, que bom poder te encontrar novamente na nossa série Manual de Boas Práticas, onde eu tiro as dúvidas relacionadas a esse documento, a esse serviço realizado pelos consultores de alimentos. E hoje, claro, vou estar respondendo mais uma dúvida sobre o manual. Então, vem comigo. A dúvida de hoje é: Mayara, existe um modelo padrão para elaboração do manual de boas práticas? E olha, isso seria muito bom se existisse, mas infelizmente não tem. Por exemplo, ter uma margem de tanto, usar uma letra tal, no tamanho tal, um certo espaçamento entre as linhas do texto, se é negrito, se é um tipo de letra específico, né, uma fonte específica de letra, isso não existe. Tá? O que que a legislação traz de informação? É que tem que estar descrito os seguintes itens que eu vou ler aqui com você, tá? Esse é o trecho da RDC 216 que fala o que deve estar descrito no manual de boas práticas, tá? Deve estar descrito os requisitos higiênico-sanitários dos edifícios, a manutenção e higienização das instalações, dos equipamentos e dos utensílios, o controle de água de abastecimento, o controle integrado de vetores e pragas urbanas, a capacitação profissional, o controle da higiene e saúde dos manipuladores, o manejo de resíduos e o controle e garantia de qualidade do alimento preparado. Então é isso que deve estar descrito no manual. Não importa o formato do documento, se tem um espaçamento X, se a fonte é Arial ou se não é, o que importa é isso. Para legislação, para fiscalização. Que estejam descritos no manual esses itens relacionados ao estabelecimento, né, X que está sendo descrito ali. Então, não existe um padrão, né, uma carinha padrão para esse documento, mas sim descrições padrão, que são o mínimo que a legislação exige que seja descrito nesses documentos. Certo? Se tem mais alguma dúvida relacionada ao manual, deixa aqui embaixo nos comentários. Não se esqueça, se inscreve no canal, dê o seu joinha, compartilha o vídeo e, claro, clica no sininho, tá? Se você ainda não fez isso, clica no sininho para receber todas as nossas novidades. Toda semana tem vídeo novo no canal e você pode aqui acompanhar as nossas séries. Eu espero você no próximo vídeo. Até lá!